E aí galera, eu sou o Pepe, meu nome é Pedro Paulo Costa, eu sou carioca, né, do Rio de Janeiro. Comecei jogando, né, na escolinha do Renato França, foi meu primeiro professor, fui o aluno 01 do Renato. Meu primeiro torneio profissional foi aos 18, Circuito Banco do Brasil. Infelizmente tive que parar muito cedo como jogador, por dificuldades, né, financeiras, acho que todo mundo sabe como é que é aqui no Brasil. Comecei como treinador, oportunidades mesmo criadas pelo Renato. Trabalhei com alguns times no Brasil, entre eles Beto Pita Lipe, Franco Pedro Cunha. Depois eu tive a oportunidade de trabalhar num projeto para o Comitê Olímpico Paraguaio, criando a seleção paraguaia. Depois disso fui para o Catar, fomos às Olimpíadas do Rio de Janeiro, tiramos 9º lugar. E fui parar na Austrália ano passado. Depois de muitos anos assim de conversa, desde que a gente classificou para as Olimpíadas contra a Austrália, lá na Austrália. E agora finalmente deu certo e eu estou muito satisfeito lá. Com o Catar, a gente ganhou a Copa Continental lá na Austrália, onde eles eram os favoritos. Jefferson, Xerife, o Tijan e o Júlio. O Xerife e o Tijan foram dois atletas que começaram jogando vôlei de praia comigo e me dão muito orgulho agora, já tem uma medalha de bronze. Classificamos lá, o Xerife e o Jefferson foram para as Olimpíadas. Depois disso eu saí do Catar e tudo. E o presidente da Federação Australiana sempre dizia: ah, pô, tem que vir trabalhar aqui na Austrália, não sei o que e tal. A gente ficava sempre em contato. 2022 para 2023. Rolou um contato e tudo. A gente acabou fechando aí o negócio e foi muito legal, uma oportunidade boa. Então, a gente veio aqui com o McHugh e o Burnett, né? Chris McHugh e o Paul Burnett. A dupla que atualmente tá em número 16 do ranking mundial. O McHugh é um jogador já mais experiente do grupo, né? E o Paul começou com ele há um ano e meio. Não tem tanta experiência de circuito mundial. É o primeiro ano que ele tá correndo assim, né? Todo o circuito. Tem a outra dupla que é o Schubert e Rodgers. O Schubert é um jogador que também tem alguma experiência, mas é mais novo que o McHugh. O Rodgers veio da quadra, jogou na seleção australiana de quadra e começou a jogar vôlei de praia ano passado, né? Efetivamente, circuito mundial e tudo, mas também primeira temporada completa. Angle, angle, angle! Angle, angle!
circuito mundial é engraçado, assim, desde a época que eu era jovem, jogava, até hoje, como evoluiu, né? Hoje em dia, fisicamente, a coisa tá muito evoluída. Você tem os noruegueses aí, uma dupla que tem um bloqueio que faz muita diferença. Os suecos, que jogam um jogo rápido o tempo todo, muito potencial físico, além de uma boa técnica. Mesmo duplas que jogam com um estilo mais parecido com o do Brasil, né? Com o Ricardo Emanuel. Eu cito o Ricardo Emanuel porque ainda são referências mundiais, assim, do vôlei de praia, porque são uma dupla que, eu posso dizer, para mim, nunca sai de moda. Vão ser referências sempre, mas fisicamente, né, com essa evolução, a gente pega o jogo deles e bota um nível físico aí muito, né, porque a gente tem agora milhões de atletas de 2 metros que podem tanto bloquear e defender. Hoje em dia isso está muito comum, você tem dois caras de 2 metros jogando juntos, que se revezam, que sacam forte, que tem um, né, um bloqueio absurdo, um cara muito rápido atrás que ocupa muito espaço, né? Tá cada vez mais difícil, as etapas são muito concorridas. Vai ser muito interessante, né, esse ano e meio que a gente tem agora de classificação olímpica, e os Jogos Olímpicos de Paris prometem aí uma disputa muito equilibrada. Vez que eu trago, né, a seleção australiana para cá, alguns deles nunca tinham vindo ao Brasil. Nós escolhemos João Pessoa pelo clima, pela cidade acolhedora, pelo povo, né, uma cidade maravilhosa, um custo de vida bom. Eu tenho grandes amigos aqui, o Magno é um grande amigo, prazer estar aqui. Eu há mais de 10 anos que não vinha, já vim muitas vezes como jogador, como treinador. Então, assim, para nós está sendo uma satisfação muito grande passar essa semana aqui. Infelizmente, não vamos poder passar mais tempo. Os atletas adoraram o ambiente, adoraram a praia, adoraram a comida. E com certeza a gente vai voltar aí quando der. Valeu, obrigado, gente. Valeu, um abraço.